Olá, galerinha! Hoje eu vim fazer o vídeo mostrando a minha geladeirinha de brinquedo. Então, eu vou começar de cima para baixo. Cima para baixo. Então, assim. Aqui tem esse negocinho aqui, olha. Aqui em cima aqui. Para poder pôr alguma coisa se quiser. Só que eu não gosto de pôr não. Aqui fica o garfo, a colher, a espátula, a concha e a faca. Aqui a colher está em algum lugar daqui da minha casa, eu não sei. Sumiu. Então, aqui debaixo aqui tem a mesinha. Que eu não uso essa mesinha para fazer coisinha assim, não. Eu deixo aqui os pratinhos, o copinho e as 4 tampinhas de panela. E nessa maleta eu deixo os negocinhos aqui que comprou também. Isso daqui é do negócio Aptamil, eu acho. Que chama. Que minha prima toma. Aí a latinha do meu aniversário precisava fazer aquelas latinhas assim pra servir de lembrancinha. Aí pôs aquelas latinhas grandonas de Pitamil. Aí a colherzinha ficou pra mim. Então, aqui embaixo tem esse espacinho que se quiser colocar alguma coisa, aqui eu ponho a maletinha junto com os negócios. Aqui eu ponho a minha medida, como eu fico brincando de bebê, assim, brincar de boneca, eu ponho aqui a medida e medida de arroz e feijão dela que ela come. Aqui eu finjo que é o tempero que faço assim. Eu fico um pouquinho de giz de cera e ponho. Aí, tá difícil. Ui, deixa assim, depois eu arrumo. Gente, depois eu vou mostrar o que veio com a geladeirinha e o que não veio. Que veio separado. Isso daqui é aqueles negocinhos de pôr sal, ó. Eu pus areia pra fingir que é sal, aí fica saindo, ó. Não sei se tá dando pra ver muito direito, não me sai. Aqui tem areia, então. E aqui debaixo tem a geladeirinha, que o adesivo veio com ela mesmo, que eu tinha que colar. Aí aqui tem esses detalhes assim. Ó, aqui também em cima tem esses detalhes. Aqui eu deixo esse potinho aqui, que eu ponho os negocinhos de fazer suco. Aqui eu deixo os vegetais que eu faço. Hoje eu vou mostrar como fazer esses vegetais. E esse potinho aqui de chá de morango. E também a mamadeira que eu ensinei a fazer aqui no canal. E isto é os negócios que eu costumo fazer. Eu fico fazendo tipo assim, fazendo tipo um sorvete, que eu raspo, aí fica um pozinho. Um pozinho, aí eu ponho um pouquinho de água e faço tipo um sorvete e ponho no congelador. Aqui tá o giz de cera. Aqui é só o que eu faço mesmo, um pouquinho assim, que eu uso pra fazer coisas. Que o giz de cera eu raspo, e faço ele como tempero. Aí aqui é isso só. Queria que aqui fosse uma prateleira, sei lá como fala, prateleira.
Eu acho que é assim. Aí aqui, olha, dá pra tirar e pôr o fogão. Aqui que eu fico fazendo minhas coisinhas. Tipo assim, aqui, ó, nessa mesinha, eu ponho só a coisa. Aí aqui eu tiro essa parte do fogão e faço como bezinha, que é pra mim fazer, picar as coisinhas. Fazer as coisinhas, entendeu? E depois é só encaixar de novo. Aí aqui tem a pia. Ah, esqueci também que eu raspo o negócio. Eu compro esse daqui, ó, pra mim, ó, que é o meu preferido, que é esse daqui que arde muito. Não sei se tá dando pra ver direito. Não tá focado. Isto. E eu ponho um pouco. Eu como tudo, aí eu ponho giz de cera. Aí eu raspo o giz de cera vermelho e ponho aqui. Aí fica aqui em cima. E aqui tem a pia. Aí aí é só pôr a quantidade de água até esse negocinho aqui, ou mais, que aqui vai sair água de verdade. Ó, tá saindo, que deixou um pouquinho. Que deixou um pouquinho. Então, aqui, vai aqui de baixo. Aqui de baixo tem esses negocinhos aqui. Negócio de fogão, pra ligar o fogão. Aí vai. Tá peidando. Aqui. Tem esse adesivo aqui de frango assado. Aí eu abro aqui. Aqui eu ponho essas xícaras minhas aqui. E esses 2 potinhos de açúcar e café. E também esses potinhos aqui. Como eu como muito no Cita, eu aproveito esses potinhos pra mim fingir que é aqueles potinhos de gelatina. Aí aqui eu ponho isso. Aí aqui tem esses detalhes bonitinhos aqui. Fogão. Aí aqui debaixo, como não tem muito espaço, eu ponho as panelinhas aqui. Aí é isso. Então agora eu vou mostrar o que veio com a minha geladeirinha e o que não veio. Eu vou mostrar primeiro o que veio. O que veio com a geladeirinha foi esse negocinho aqui, ó. Isso. Com a colher aqui que tá faltando. Veio esse copinho. Esse negócio. Essa frigideira. Mas isso daqui. Deixa eu ver se aqui tem. Não, aqui não tem nada, não. Aqui também não tem nada. Só veio só isso. Aqui. E o que veio? Eu comprei 3 caixas cheias de negócio. A geladeirinha com isso, mais 3 caixas cheias de esses negocinhos. Aí, a primeira que eu escolhi foi uma de xícara, de chá, que foi o chá de esse negocinho de chá de morango. Essas 4 xícaras. Esses potinhos ali de café, açúcar e arroz, que veio junto. Não, veio junto não. Veio também essas colherzinhas, essas 4 colherzinhas desse tipo aqui. E foi isso que veio. Ah, e esses 4 negocinhos. Aí esse prato grandão aqui veio com a geladeira também. Vou guardar tudo de uma vez aqui. Eu já marquei os lugares já. Aí veio isso no negocinho de chá.
Agora, o grupinho assim, que veio cheio de potinhos assim, era esses daqui, que veio com esses potinhos aqui. Só essas duas panelinhas aqui, essas duas tampas e duas panelinhas dessas roxa e rosa. E a segunda foi aquela lá que e também e a outra também veio com esses negocinhos aqui, ó. Só que veio só roxo, desse roxinho. Só veio só roxo, que é o roxo da concha, a faca e a espátula. E o outro também veio com esse negocinho, só que rosa. Só que rosa. E também veio com mais dois desse. E mais duas tampas. Então, gente, espero que tenham gostado. Se gostou, deixe o seu like, se inscreva no meu canal, se não for inscrito, e não se inscreva de clicar no sininho para receber todas as notificações. E vocês, sempre que eu postar um vídeo, você vai receber um aviso. Então, bye bye.